Bom, falando de escola, é o tema que eu levo na maior consideração. Estou trabalhando há muitos anos, principalmente nesses últimos anos, para montar uma escola em Paraty. Então, esse foi o meu objetivo e estamos talvez conseguindo esse ano implantar uma escola como a gente sempre teve na minha memória. São as escolas mais importantes que nós fizemos, justamente as que eu participei. E quando você fala de uma revista que seja múltipla das artes, eu digo que o cinema até hoje não desenvolveu no Brasil, porque não conseguimos levar avante uma escola múltipla de arte, que se tentou fazer no Brasil nos anos 80, no Instituto Central de Arte de Brasília, depois no Dragão do Mar, quando trabalhei, e no Acre. E três escolas, e todas a mais longa foi a do Acre, por incrível que pareça, um estado longínquo dos centros capitais da cultura. Então é isso, quer dizer, nós estamos vivendo um sistema de formação absolutamente sem função, praticamente. Não forma realmente um cineasta, forma um técnico, e um técnico que basicamente não sabe da existência dos outros técnicos que devem trabalhar em equipe. Então, na verdade, nós estamos tendo um processo criador. E fora isso, evidentemente, falta condições, né? Na área do cinema, nós estamos sendo prejudicados por uma invasão absoluta do cinema americano e das imitações brasileiras, quer dizer, nós não estamos criando. Então, isso vem de uma falta, da falta de uma escola que tenha, vamos chamar assim, uma estrutura capaz de ligar o cinema a todas as artes com as quais ele inevitavelmente tem que trabalhar. O cinema precisa do músico, precisa do pintor, precisa do autor, precisa dos artistas literários. Precisa de tudo que existe em termos de cultura. E porque o cinema aglutina tudo. Todos esses momentos da cultura. E daí é que se saem os grandes artistas. Até hoje tem duas escolas conhecidas ainda, que são vivas desde 1933, o Centro Experimental de Cinematografia de Roma até hoje existe. É verdade que o cinema italiano já se foi, mas a escola continua. E outra é a Escola de Cuba, né, de Santo Antônio de los Baños, que é hoje considerada as melhores escolas do mundo. E é para isso que a gente vai tentar trabalhar aqui no núcleo, de fazer um contato direto com Cuba e termos, inclusive, um relacionamento de formação, etc. Bom, meus filmes foram feitos assim. Comecei no documentário. O documentário foi o ponto de partida, e ele sempre será o ponto de partida dos cineastas, porque você começa justamente pelo encontro do real e a maneira como se enfoca, não é, o mundo. E exatamente esse é o primeiro passo do desenvolvimento do cineasta. E a partir daí eu fiz
um longa-metragem, que é o Bebel, Garota Propaganda, que não era um filme especificamente do momento histórico, ainda era antigo em relação ao cinema novo, que estava já se desenvolvendo. Então, eu fiz um filme velho, num momento que estava em desenvolvimento, e fui fazer um filme novo, já sem o momento histórico, que foi o Profeta. Então, o Profeta chegou depois do momento, né, mais importante daquele momento histórico, mas de qualquer forma foi o filme que mais me deu prêmios, né? Foi premiados em muitos lugares, no Rio também, São Paulo, e é o filme que eu até hoje acho que é a melhor coisa que eu fiz. Depois foram outros momentos. Eu nunca fiz cinema gradativamente. Teve momentos que eu saí, fui para televisão, na televisão voltei a fazer cinema, depois fazia os cursos nas escolas. Quer dizer, eu passei por praticamente todos esses momentos, né, e esses espaços. Bom, a EcoTV foi uma experiência fantástica, porque moveu e modificou a cultura da cidade. Quer dizer, envolveu basicamente a sociedade em função de um trabalho de informação que nunca a cidade teve. Então nós tínhamos uma TV com 30 minutos de informação diária e mais dois programas durante o final da semana, sábado e domingo. Então atingimos basicamente todas as áreas. E essa TV, ela foi se desdobrando, foi criando mais força, mais expressão, e foi importantíssima, porque atingiu a sociedade em peso. E até hoje, pelo que a gente sente, se fala da Eco TV como uma coisa fantástica que esperam ser que volte a existir. E eu acho que o núcleo é uma continuidade da Eco TV com as novas tecnologias que estão à nossa disposição. A escola, a gente já está estruturada, já está apresentada, está sendo, vamos dizer, estruturada para captar os valores necessários para a sua evolução, né? Através da Lei Rouanet, estamos pensando em fazer essa captação para que a escola se transforme num projeto viável. E, fora isso, estamos tentando também. Não a escola tradicional, mas uma escola capaz de mobilizar a juventude. Então, isso nós estamos pretendendo fazer uma relação com o CEL, que é o Centro de Cultura do Estado da cidade de São Paulo. E essa relação nós vamos tentar utilizar como um momento primordial da nossa escola aqui. Então, vai ser uma escola pequena, como se deve, como a gente pode organizar, como start, como maneira de iniciar esse processo. Em contrapartida, nós estaremos também trabalhando com São Paulo, com o estado, com a cidade de São Paulo, a cultura do estado de São Paulo. Essas são as tentativas.
mas estão ainda no ar, não se concretizaram. Isso é que é o nosso problema. Está passando o tempo e nós estamos perdendo um ritmo. Não podemos perder o ritmo. E esse projeto que a gente está colocando hoje em pauta, ele é uma tentativa de dar um start no sentido de que o núcleo ele tem uma condição de produzir um projeto capaz de ser vendável, comercializável. Essa é a única maneira que eu estou vendo da gente tanto crescer como escola e como estrutura, etc., mas também receber de volta o seu necessário conteúdo. O núcleo ele é vamos chamar assim, um projeto revolucionário, né? No sentido de que ele está dentro de uma cidade, de uma sociedade e tem a solidez de ser independente. Isso é que para nós é uma coisa importante, não depender de hipótese nenhuma, não é? De outros poderes, outros formatos. Nós estamos tentando montar um projeto audacioso e inédito. E acredito também que aos poucos vai se evoluir a formação através. Já temos audiovisual e música. Esse programa que nós fizemos, esse projeto, é uma postura de que o cinema depende da música, a música depende do cinema, e que atrás disso tem que ter também as outras áreas, tanto o teatro como as artes visuais, quanto o balé, quanto enfim, todas as artes que são integradas, deveriam ser integradas e se integram de forma diferente, porque uma está aqui, outra lá, e elas nunca se juntam. E o dia que a gente conseguir fazer uma escola, como já foi feita, mas que não durou, onde juntamos quatro núcleos que trabalharam em conjunto, isso no Acre, criamos uma escola onde tínhamos teatro, música, artes visuais e cinema. E o cinema utilizava e recebia os dados e a influência de todas essas áreas. Então, quando fazíamos os projetos de trabalhos técnicos, não é? De documentários, principalmente, e basicamente algumas coisas já ficcionadas, a música, por exemplo, foi uma das coisas fundamentais. O Matias já foi lá 2 ou 3 vezes. E com isso, nós construímos um projeto que resultava em vídeos muito bons. Tínhamos uma estrutura técnica onde podíamos fazer todo o trabalho sem sair de lá. Tínhamos duas ilhas de edição, uma de imagem e outra de som, e mais toda uma estrutura técnica de captação, etc. Quer dizer, tínhamos condições técnicas de produzir e produzimos vários filmes integralmente. Muito bom, muito É bom. mais ou menos isso. Infelizmente, as coisas não andam como deviam e a gente fica sempre, né, vivendo só da esperança, né? Nós estamos sempre achando que podemos fazer, que devemos fazer, e aí às vezes não conseguimos, né?